favor, será que vocês poderiam colocar a minha apresentação na tela? Olá a todos, eu estou muito feliz de estar aqui. Eu não esperava que haveria um congresso presencial. Então, parabéns aos organizadores brasileiros pela coragem. É realmente um milagre ter um evento presencial em 2020. Eu vou falar sobre blockchain na área de propriedade intelectual e vou mostrar como o blockchain pode ser usado no espaço digital tradicional e, mais importante, como o blockchain pode interagir com as leis modernas, leis atuais. A apresentação, por favor, cadê a apresentação? Cadê minha apresentação na tela? Bom, quem eu sou Sasha Ivanova, sou russa, eu moro na América Latina já há 11 anos, mas essa é minha primeira visita ao Brasil. Eu sou aqui, né, a ex-gerente de desenvolvimento da NEM Blockchain no Cone Sul da América Latina. Então, eu entendo muito bem os desafios enfrentados pela indústria da mídia também. E agora eu sou CEO e fundadora de uma empresa chamada Sharpshark.io, que é gestão de propriedade intelectual em blockchain. Nós estamos sendo incubadas pela Startup Chile e em julho a nossa empresa chegou a uma avaliação de mais de US$1 milhão. Também somos parceiros do ecossistema de blockchain Symbol. Opa, minha apresentação apareceu, que bom. O inglês não é minha língua nativa, então eu vou usar aqui algumas notas também, se vocês não se importarem. Vamos falar então um pouquinho sobre propriedade intelectual e sobre a situação do conteúdo digital no mundo moderno. Nós temos três diretivas que regulam a propriedade intelectual. Em primeiro lugar, a Convenção de Berna, que é uma convenção internacional ratificada por 179 países. Ela foi adotada em 1886, revisada em 1979. Então, é bem antiguinha, né? Depois, dois tratados da OMP, né, da Organização Mundial de Patentes, foram adotadas. Na verdade, a lei de copyright do Digital Millennium e é uma lei complementar que regula conteúdo digital. Sua ratificação ocorreu em 1998. E depois nós temos a diretiva de copyright da União Europeia, que foi adotada em 2001, parecida com o DMCA, Digital Millennium Copyright Act. Bom, qual que é o problema? Como a gente sabe, os escândalos acontecem em todo lugar. Eu vou usar alguns escândalos e exemplos com nomes de marcas para fins ilustrativos. Em primeiro lugar, BitMEX and Binance, não faz muito tempo, a BitMEX publicou um tweet sarcástico falando parabéns para o Testnet Futures Launches at Binance. Vi que vocês ficaram muito felizes lendo a nossa documentação, tanto quanto nós curtimos escrever. Então, eles mostraram um screenshot mostrando que o conteúdo era exatamente idêntico ao conteúdo do BitMEX. Agora, o Jianpeng Zhao reconheceu o erro e prometeu que ia remediá-lo. Outro exemplo, a Tron. A Tron White Paper tem 9 páginas de outros projetos de white papers, Filecoin e PFS. Então, agora, tudo bem você usar conteúdo, mas aqui a Tron nem mencionou de onde que eles tiraram essas 9 páginas. Então, questão do plágio. Outro exemplo que não é da área de blockchain, a Bloomberg. A gente sabe que o Michael Bloomberg, que foi prefeito de Nova York e que vai concorrer à eleição presidencial de 2020,
Uma vez o jornal Intercept publicou um artigo dizendo a Bloomberg plagiou pelo menos oito dos seus planos. Bloomberg plagiou pelo menos oito dos seus planos de campanha. Então, vocês veem, então, grandes órgãos de imprensa às vezes ficam totalmente impotentes diante do plágio. A única coisa que eles podem fazer é reclamar nas mídias sociais e redes sociais. Então, como no caso do Bloomberg, não foi o Michael Bloomberg que plagiou os documentos, mas a empresa era dona dos direitos de propriedade intelectual. E vamos, então, pensar na diferença entre essas duas coisas um pouquinho. A autoria, o que é? Um direito moral que é criado naquele momento em que o conteúdo está sendo originado e não precisa ser registrado. Agora, propriedade intelectual é um direito comercial. Então, se você quiser ser recompensado pelo seu conteúdo, você tem que registrar ou comprar esses direitos de utilização. E, tradicionalmente, os donos desses direitos têm que fazer bastante difícil, têm que dificultar a submissão e o pedido para registro desse conteúdo. É um processo muito lento e muito caro. Então, no mundo moderno, existe uma maneira bastante notável de conseguir confirmação de autoria em três cliques. Eu estou falando dos registros distribuídos blockchain e PFS. Pela primeira vez na história, podemos garantir conteúdo de forma imutável digitalmente. As provas que criamos nessa forma são usadas de forma perfeita com as leis que eu mencionei, tanto a europeia como a da UMP. Sabemos que o blockchain é imutável e é a prova de balas mesmo. Se você precisar mudar informações, você tem que avisar todos os participantes, isso aí é praticamente impossível. E o PFS é como armazenamento distribuído, que funciona como torrents. Então, o conteúdo fica armazenado em clusters de dados no espaço de rede dos participantes. E também tem uma propriedade de imutabilidade. Essas duas infraestruturas juntas conseguem criar pontos de confirmação de autoria que atendem aos requisitos da Convenção de Berna. Então, que soluções estão sendo usadas no blockchain? Eu vou usar aqui alguns nomes de marca, né? Só fazendo um aviso aqui para vocês. Em primeiro lugar, a gente tem a Criarinet, um projeto espanhol. É uma comunidade descentralizada de portfólios criativos. Eles trabalham principalmente com ilustrações de alta qualidade. Eles usam o blockchain CREA, que usa a tecnologia Graphene. E o blockchain armazena todas as interações de autoria, conteúdo e outras ações, como recompensas, votos, vendas e assim por diante. Depois a gente tem a Library, né? LBRY.com. O que eles querem é dar ao usuário o controle sobre seus vídeos e áudios, ao invés de deixar isso na mão do YouTube ou da Amazon. Eles também têm a sua própria biblioteca de blockchain, totalmente gratuita e também administrada pela própria comunidade. Depois, Stamping.io, que é um desenvolvimento aqui da América Latina, foi feito no Peru. Eles recebem o apoio do BID e eles usam LACchain, que é o blockchain também usado pelo banco. Aqui a finalidade é mais os documentos privados, não é tanto uma utilização pública. Em seguida, wordproof.io, que é o meu competidor mais amado, porque eles também oferecem proteção de copyright para a mídia. E eles receberam $1 milhão do governo europeu. E eles usam o blockchain no seu core e também tem integração com WordPress.
Então, como vocês veem, há muitos projetos envolvendo conteúdo no blockchain. Por quê? Porque o conteúdo ainda é o jeito mais fácil de você usar blockchain com transações. E o projeto mais popular é o Steemit, que apresentou o conceito de premiação de autores por meio de tokens. Então, alguns autores, bons autores, né, conseguem boas recompensas. Então, quando outros autores perceberam que era possível ganhar dinheiro com o Steemit, eles começaram a produzir conteúdo de menos qualidade, isso levou a menos leitores e menos valor na rede. Outro que tem a mesma abordagem é a Public.network, uma fundação sem fins lucrativos que protege não só o conteúdo, mas também recompensa os autores e tokens. Outro parecido era, na verdade, dois, Civil e Poet, que tentam recompensar os autores com tokens, mas eles não conseguiram atrair autores bons o suficiente para o projeto e provavelmente já, enfim, isso acabou levando ao fechamento, que já deve estar acontecendo. No Sharp Shark, nós analisamos o tempo de ciclo de vida desses projetos e a nossa hipótese é que essas comunidades não têm uma vida longa. Sharp Shark, ok, surprise, surprise, né? Aqui o meu pequeno comercial. Bom, a diferença do nosso projeto em relação aos outros é que nós somos uma empresa, um aplicativo com fins lucrativos, sem administração pela comunidade, e nós oferecemos, então, proteção de conteúdo criado por empresas. Ai, gente, esqueci agora, me deu um branco aqui na hora de falar do meu projeto. Então, nós usamos Simple Blockchain no Core. Talvez vocês conheçam isso como Nemo Catapult, porque isso é muito compatível com a propriedade intelectual, porque nós podemos armazenar metadados enviando mensagens criptografadas junto. Isso é ótimo. Então, como fazemos? O autor cria conteúdo, pressiona proteger, salvar e proteger, e nós temos um mecanismo que fica checando o tempo todo se esse conteúdo é original. Então, a gente aplica o timestamp em blockchain, o sistema cria um certificado digital que serve como evidência, prova de autoria. Se alguém publicar esse conteúdo em outro meio sem fazer referência à menção, o autor recebe um alerta no sistema. E com isso, o autor, então, pode iniciar um processo de resolução de disputa. Mandamos uma carta automatizada para o Google apresentando a prova. Então, esse conteúdo plagiado vai ser removido. Como vocês veem, no Sharp Shark, não permitimos a armazenagem de conteúdo que não é original. E, por isso, os autores não vão poder salvar o seu conteúdo e editar depois. A gente sabe que com isso a gente barra muitos autores, mas isso acaba protegendo também o conteúdo, mantendo ele o mais novo possível. E existe também um conceito jurídico chamado de presunção de autoria, ou seja, que diz que o autor é a pessoa cujo nome aparece no conteúdo, até que o contrário seja provado. E os serviços de blockchain usam esse conceito jurídico. Na maioria dos serviços de blockchain, você pode fazer o upload de qualquer conteúdo da internet e recebe um certificado sob o seu nome, de acordo com a lei. Está certo, mas na prática, isso cria um campo enorme de violações. Então, não é uma proteção digna desse nome.
Outra questão aqui, liberdade de expressão. Alguém pode pensar, estão eliminando o conteúdo da internet, censura, a minha liberdade de expressão está sendo cerceada, mas eu gostaria de dizer uma coisa. A liberdade pessoal termina onde começa a liberdade pessoal de uma outra pessoa. Se não plagiarmos, se tratarmos os dados pessoais com zelo, se não usarmos um discurso que promove o ódio, a nossa expressão está protegida, porque a liberdade de expressão não é simplesmente a liberdade de dizer qualquer coisa mal intencionada sobre os outros. E quanto à proteção das nossas ideias? Porque a gente sabe que muitos de nós temos ideias valiosas que devem ser protegidas. Infelizmente, a ideia não é um item sujeito a copyrights. Por exemplo, vou dar um exemplo. O TikTok, vocês conhecem, né? Ele é protegido pelas leis de direito autoral. Se alguém pegar o código-fonte do TikTok e usá-lo para a mesma finalidade, isso é um delito. Porém, se nós não usarmos esse código, mas criarmos um serviço igual, como, por exemplo, o Instagram Reels, isso não é mais um delito, uma ofensa passível de punição. É só uma concorrência. Então, com isso, o que acontece é que é possível que um competidor crie uma variação. Então, nós competimos não no campo das ideias, mas sim na execução e nos canais de venda. E o melhor sempre vence. Como conclusão, é ótimo proteger o conteúdo, mas como lidar com o fato de que tudo no mundo já parece uma repetição de algo que já foi criado? É impossível criar algo totalmente novo e não devemos nos sentir culpados a respeito disso. Se tratarmos a autoria de uma outra pessoa com respeito, poderíamos usar essas ideias. E eu gostaria de dar algumas dicas aqui, porque em 2020, dica é o que ajuda muito a gente a sobreviver. Então, como tratar o conteúdo autoral de um terceiro com respeito? Quando você citar, cite apenas o parágrafo necessário do trabalho. Não pegue tudo, né? Não dá um copy-paste gigante. E, além disso, coloque um link ativo indicando a fonte no parágrafo relevante, não lá no finzinho, na nota de rodapé. Sempre mencione o coautor, porque muitas das discussões entre os autores é quem trabalhou mais, quem se esforçou mais. Então, sempre lembre de colocar o coautor. E quando você republicar o conteúdo que veio de outros, peça permissão. Mesmo se for uma tradução ou uma reedição, por exemplo, o que acontece que muitas vezes a Sharp Shark, vários artigos dizem que a empresa foi criada pela Sasha Ivanov, mas há uma confusão aí porque tem um homônimo que é homem. Então, proteja seu conteúdo no blockchain, monitore a utilização do conteúdo e, ainda mais importante, nunca duvide do valor do seu trabalho. Eu sou Sasha Ivanova, somos da Sharp Shark, essa é a nossa sugestão. E eu convido vocês a se unirem a nós, porque em 3 anos, 30% do conteúdo global vai ser mantido em blockchains. Nós estamos criando a infraestrutura que vai viabilizar tudo isso. Muito obrigada. Se vocês tiverem perguntas, eu posso responder. Não.
Was it difficult to understand the concept or intellectual property, blockchain, laws, interaction? Yeah, difficult. Sim, ma'am, if you can help me to translate, because I don't understand even a word in Portuguese. Yeah, you come to protectme.sharpshark.io, you enter with your Google account, and you can register now text, photo, and get a certificate, and get your content monitored. Now it's on testnet, so it's free for use. Você tem um link que te traz ao seu certificado, você coloca o link e todo mundo vai ver que esse conteúdo foi protegido. Muito obrigada. Muito obrigada.